Oi, você gosta de ouvir música pelo celular? Então vou te ensinar como é que você pode ouvir com a qualidade de som melhor, se você não quiser usar fone de ouvido. Pegue um copo que caiba o seu celular dentro e olhem a diferença. Poxa, erro. No vídeo nem sei se dá para notar muito, mas a qualidade de som fica bem melhor. E você pode testar isso com vários copos para saber qual é que dá a qualidade melhor de som. Bem, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, tchau.